Nascido da mistura de lundu, maxixe, tambor português e batuques africanos, o samba é o ritmo musical que identifica o brasileiro. Mesmo que perseguido e ignorado pelas elites e travestido de vários outros subgêneros, ele é o próprio povo brasileiro. Encontrado em todos os cantos e feito por toda a gente, o samba não morreu e em Florianópolis está mais vivo do que nunca. Nós todos somos influenciados pela rapaziada lá do Rio, os caricas, os cariocas, rapaziada que veio pra cá lá pela década de 50, os marinheiros que vieram se instalando aqui nos morros e cada um foi deixando um pouquinho da sua raiz, do seu conhecimento e a rapaziada foi descendo do morro pro asfalto e a coisa engrenou e estamos tentando manter isso até hoje. A migração é que trouxe samba pra cá, seria isso? Exatamente, o ponto de partida não foi aqui. Embora naquela época já tinha alguns cariocas aqui, pessoas que fundaram algumas escolas de samba, mas os marinheiros, eles que ajudaram e influenciaram e também, graças a eles, as coisas aconteceram. Então a gente pegou e montou aqui há 5 anos, graças a Deus a ideia deu certo. A gente pode cantar o que a gente quiser. Pode cantar de Noel a Zeca Pagodinho, inclusive música de todos os compositores da ilha. Tanto é que a gente começa e encerra sempre com música feita aqui na ilha. A Jussara de Assis vem de uma grande família, que é quase um quilombo aqui em Florianópolis, que lutam para manutenção, para preservação da cultura de matriz africana aqui. Desde as manifestações tradicionais até o samba de raiz, onde a família tem esse grupo, os novos bambas do samba, que faz a manutenção desse samba. É mais ou menos isso, Jussara? É mais ou menos isso, é. É uma coisa que vem, uma tradição de família. Mas nós tivemos um incentivo na comunidade de um projeto social. E como os meninos já tinham isso de família, aquele negócio de pegar balde, bacias de plástico, fazer o toque do samba, aí foi fácil. O Sul e o Brasil, com essa miscigenação, essa multiplicidade de grupos étnicos que pra cá vieram, tem umas curiosidades. E uma das curiosidades é o seu Catonho, descendente de alemão, que toca cuíca, ele é um cuiqueiro, que é um instrumento hoje quase que raro no samba brasileiro, não é, seu Catonho? Sim, realmente. Existem, assim, muitos alunos querendo realmente aprender, porque a cuíca é um som que muitas vezes as mulheres dizem que sentem alguma coisa quando ouvem a cuíca. Eu não posso dizer porque eu não sou mulher, né? A cuíca entrou na minha vida em 1976, quando nós tínhamos um grupo que chamava-se Marginais do Samba. E tinha muita música da Dorina Barbosa e Demônio da Garoa, onde realmente a cuíca aparecia muito, né? E eu fui escalado para aprender. O negócio é cuíca. O negócio é cuíca. Olha, tá vendo esse suor aqui? Como é bom suar numa roda de samba. Opa, é isso aí. Passado mais de um século desde a gravação do primeiro samba no Rio de Janeiro, ele continua sendo a voz do povo brasileiro. Da velha imagem do malandro carioca ao descendente de europeu, hoje todos cantam samba. Ele é a tradução da identidade de um povo. Com a sua mestiçagem alto astral, absorve a moda e se reconstrói a cada ano. Cada vez mais brazuca, cada vez mais esquema novo. O samba é assim, a gente não perde o prazer de cantar.